Vai ser um show na Sapucaí, pode aguardar! Onde a Grande Rio reconstrói seu carnaval depois do incêndio, as máquinas dos trabalhadores não param. Eu vim conversar com Vantuir, grande intérprete da Grande Rio, e Cissa, um dos mestres de bateria mais ousados do carnaval carioca. Mestre Cissa, começando por você, você já botou uma bateria inteira em cima de um carro? Você é responsável por uma bateria com a paradinha mais longa do carnaval carioca. Às vezes, ousar tanto atrapalha? Incomoda um pouquinho as pessoas, aí os críticos. Mas eu gosto. Eu costumo falar que fazer feijão com arroz, eu não prefiro nem ir para a avenida. Eu gosto de ousar mesmo. Quando você vê aquelas paradinhas na Sapucaí, nós estamos ensaiando há 7, 6 meses lá atrás. Meu ponto crucial da Marquês de Sapucaí é quando abre os portões. Eu acho maravilhoso aquilo ali, a abertura dos portões e a escola dentro da Marquês de Sapucaí. Eu acho lindo. Você passa pelas arquibancadas e o pessoal acenando para você. O que tem esse ano assim, que você acha que vai fazer a diferença, não só na bossa, mas também num instrumento que você a gente tem incorporado? Na realidade, nós temos 7 paradinhas, né? A gente, pro desfile oficial, sabe onde eu vou? 7 paradinhas. Como é que é administrar 7 paradinhas? Não, não, bossa, os sinais, é boa essa paradinha, tudo uma coisa. Mas no desfile agora, com certeza, eu vou arregaçar tudo. Olha, tem uma paradinha do caldeirão, que o sinal é esse aqui, que eu faço a bateria toda sentar e fica 15 timbais tocando, com a rainha de bateria no centro.
Brasil!